direita do tórax à altura do braço, voltou. A ponta passo pelo lado do meu tórax, pego do outro lado e volto pelo lado do meu tórax de novo. O molho tem um formato de 8. Qualquer coisa que esteja de frente, isso está errado. Então você não vai usar o nó errado. Entendeu? Tem que utilizar o nó errado. Você quer fazer sem passar na cadeirinha mesmo? É, porque eu tava só aprendendo. Sem passar na cadeirinha, vai ficar isso. Volta e passa por dentro de você. E aí, está tornado. Finalmente, é muito frio, mas difícil. Contando a quantidade de chapeletas que as pessoas aqui na roça, eu falo, olha. Sabe. Isso aí.